Opa! Dando aquela compartilhada aqui, pessoal, mas eu acho que nem tá online não, tá? Tá. Tudo certo. Dá aquela compartilhada aqui. Aquela compartilhada aqui, pessoal. Só um minutinho, tá? Love. E aí, Bruninha? Tudo bom? Crimson blood. Poison. Oi? Eternity. Revenge. To sacrifice, fogão, cara. Olha, ela falou, não é? Scarlet, prayers, heresy, hell, solitude, sky, madness, God of War. Era muito bom, cara. I don't care. What is a world without furry eye? Jogo, mano, esse jogo é muito bom, cara. The dawn, and time tells its tale. And blood, it flows. The forest receives. Vamos jogar? Vamos jogar então? Vamos começar? Começar aqui. Começar. Começar um new game aqui. Yes, normal. Tudo jóia, Bruninha? It is an ancient time, and dragons still roam upon the earth. Two great powers, the Union and the Empire, wage fierce war for the control of a goddess who protects the harmony of the world. Título 1. Esses. E aí, mãe, tudo bom? E aí, Didi, como é que você tá, cara? Beleza? Olha minha mãe aí, olha o Didi. Como é que vocês estão? Vocês estão bem, gente? E aí, Didi, já jogou esse aqui?
Aqui é um jogo que eu sou apaixonado, mano. Muitos anos que eu não jogo. Começou. O que começou? Um show, né? E aí, Lucas, como é que você tá, mano? Beleza? Tudo de buenas, e você? Esse jogo aqui é do PS2, mano. Sou apaixonado nesse jogo. Vamos ver se vai ficar... Vai ficar gostoso. Esse aqui é de PS2. Tudo bom. Furiai. Vou lá salvar Furiai. Oi? Quanto? Vamos lá, vamos confirmar. Estou com a minha arminha aqui. Vamos lá. Bote 800. Lord Kaim, the Empire has surrounded the castle. Bom, espero que a imagem esteja boa para vocês aí. Engraçado, a imagem para mim aqui tá perfeita, mas para ele está serrilhado. Por quê? Não tô entendendo porque que imagem pra ele está serrilhada aí. A imagem pra mim tá perfeita, mas pra eles tá serrilhada. Não tô entendendo. Sei lá, tá, pra mim tá meio serrilhado, tá ligado? A imagem que tá indo pra vocês aí tá com umas linhas na tela, mas pra mim aqui na tela mesmo não tá, tá ligado? Tá normal. Estranho isso. Muito estranho. É mesmo. Bora que eu tenho que ver pra onde tem que ir aqui. Vou ver aqui, pra cá. Estranho. The Empire is too strong. Engraçado que pra mim aqui a tela tá lisinha, tá ligado? Mas é assim mesmo, eu acho. Sei lá. Uma coisa do emulador. E aí eu tenho uma placa de captura pra poder... Mas vocês estão bem, né? E aí eu tenho uma placa de captura pra poder... Poder capturar direto com o PS2. Aí eu teria que comprar o PS2 também. Aí lascou. Como é que você tá, Lucão? Você tá bem, cara? Pra cá é meu caminho, né? Vamos lá. Será, mano? Pois é, mas o Sanders tem pra PC, cara. O Sanders tem até pro celular, pô. Show no mercy. Attack! Vai, meu caminho, cadê? Olha lá. Pra cá. Bom, vamos seguir.
E aí, Juju? E aí, como é que tá a Fê? Beleza, cara? E aí, Ozzy? Suave, mano? Seja bem-vindo, cara. Tudo de boa? Minha mãe tá aí também, ó. Sejam bem-vindos aí, pessoal. Será que eu tô com o negócio pra cá? Será que eu vou botar pra cá? Tô dando uma de burro aqui, né? Pera aí que eu vou botar aqui pra ler pra cá. Pronto, aí bem melhor. Eu tenho, achei que fosse pro PC, pro PlayStation, Xbox, mas realmente sei. Não, então, tem pra PC também, pô. Tem pra tudo, só não tem... Agora eu não sei se o Sanders tem pra... Pra Xbox. Deve ter, deve ter lançado na época. É que tem até pro Android, pô. Vocês estão bem, né? Tudo suave, né, mano? Minha mãe tá aí, ó. Mãe do rabugento, ó. E aí, mãe? Você tá assistindo aí, mãe? Agora a qualidade tá boa, né, mãe? A gente ajeitou a internet aqui de casa aqui. Pô, mas que... Outro cara, mano. Olha, eu já matei 63 caras. Só nessa brincadeira aqui, não é possível. Pô, louco. Isso que eu chamo de bater, hein? Que isso? Vamos ver pra onde tem que ir aqui. Pra cá, tem o caminho certo. Lord Inuart is with the goddess. Sai. Eita, pegou. Isso, peguei também. Toma ali pancada. Eita. Tudo bom com a senhora, mãe do Rabujo? Aí, ó. Minha mãe tá aí, ó. Vou ter que trocar esse nome aí, mãe. O tamanho do Rabuja. Depois eu vou mudar e te mando. Eu não lembro nem qual é a senha. Você lembra, mano? Eu fiz isso pra minha mãe, falei pra ela logar. Eu nem sei que... Logou isso nela lá. Foi ela mesmo, né? Eu fiz, mandei pra ela. Não sei nem como que ela logou. Mãe, você lembra, mãe? Você me deu esse jogo aqui do PlayStation 2. Foi 10 pontos no camelô, você lembra? 10 não, foi 20, foi 20. Eu ficava o dia todo jogando isso aqui. Pô, mano, os caras são chatos, hein? Tô morrendo, ué. 8563, ó, 563, é o Luca, mãe, é o Luca. Valeu, mãe, valeu, Luca, quer dizer, ó. Sua avona. Pô, tá estranha essa imagem, cara, eu tô achando estranha a imagem. Sei vocês, mas eu tô achando estranha a imagem. Tem meu alvo então, né? Tá. Tem meu alvo. Pô, a imagem pra mim tá serrilhada, cara. Pra vocês também, né? Deixa eu ver se eu consigo mudar isso aqui. Aí, Fate, como é que você tá, meu amigo? Tudo bom? Deixa eu ver se eu consigo mudar isso aqui, cara. Porque tá serrilhado, tá ligado? Serrilhado eu não tô achando legal, não. Deixa eu ver aqui se eu consigo mudar. Vamos ver. Corações de vídeo. Deixar bonito. Tentar, né? Vamos ver. Ah, é Guto? Ah, tá. Como é que vai ficar aqui agora? Que ele caiu ali feio, ó, e morreu. Eita, louco. Ah, é você, Gutinho. Tudo bom?
Você tá bom e bonito? Ó, bom eu acho que você pode estar, mas bonito eu não sei não, viu? Bom, assim não rodou legal não, hein? Vou ver aqui. Vamos ver. Tome. Alto aqui. Tá certo? Ah, tá aqui, ó. Hardware. Bom, tá explicado. Tá explicado. VX. Pronto, agora vai. Dar elf. Agora sim, tá rodando a 30. Pronto. Continuar, vamos ver se abriu lá no. Agora se abriu. Pronto. Vambora. Lord Kaim, the Empire has surrounded the castle. Vocês aí. Agora tá, tá melhor um pouco a imagem, eu acho, né? Ah, tá, você tá bom e bonito. Bom, eu não acho bonito, né? Mas tudo bem, né? Vou fazer o quê, né? Tem que aceitar, né? Pronto, agora sim, ó. Agora sim. O jogo tá legal, ó. Tá vendo? Agora o jogo tá legal. Vamos ver pra onde tem que ir aqui. Eu voltei tudo, ó. Com medo dos malucos, ó. Os malucos me matar. Agora sim, agora sim. Ju, você já me deu umas 500 vezes. Olha o Lusquinha aí. Lusquinha é o mesmo. Luca, é? Como é que vocês estão? Vocês estão bem, né? Espero que estejam todos bem. Tô esperando chegar meu teclado, meu mouse pra jogar... Jogar um CS, jogar um Valorant. Nem sei se Valorant vai rodar. Espero que sim. Não sei, acho que é. É o Luca Baton. E aí, qual a boa de sexta-feira, pessoal? Ah, eu preciso bater pra recuperar. Minha magia, beleza. Errou, otário. Errou. Os caras tão doidos ali, ó. E aí, Silvinho, como é que tá, patrão? Beleza? Certinho, cara? Seja bem-vindo. Como é que você tá, meu amigo? Tudo suave? Você acha o feito gatão? Como é que é essa história aí, Juliano? Como é que... Eita, eita. Aí que eu já vou ler. Pera aí. Que agora... Que é isso? Que é isso? Pera aí. Como é que é? O povo trocando ideia. Aí não dá, né, Ju? Traindo o chá da live. Aí, que é isso, hein? Olha só, cara. Que absurdo. Olha, Juju, olha. Caraca, mano. Aí, ó. Tão te gastando aí, Juju. Pô, aí eu virei boi em live, ó. É o boi. Oh, é o boi.
Gente, eu não sei se eu tô desacostumado, mas acho que é o gráfico, né, do PS2, que era diferente, né? Tipo, pra época, né? Eu tô muito mal acostumado com o PS4, viu? Os caras me detonaram ali. Mano, acho essa câmera do jogo aqui muito da hora, mano. Lord Inuat is with the goddess. Oi. Eu vou ler o chat, pessoal. Tá? Vou matar meus alvos aqui, ó. Mais alvo? Tem mais alvo. Eita! Vai, vai! É um clássico, é um clássico! Vamos lá, vamos lá! Que isso, vamos lá, vamos lá. Casamento aberto? Nada, né? Nada. Olha o Lusquinha aí, zoeira. É, Lusquinha, é osso, né? Olha lá, pô, é ao vivo, chifrudão. Um lance é um lance. Que isso, Juliana? A minha mãe aí, qual o problema de achar outro gatão? Quem dorme com ela é você. Ui, que isso? Que isso? E aí, Dani, como é que você tá, minha querida? Tudo bom? Seja bem-vinda, sejam bem-vindos aí, pessoal. Não esquece de deixar aquele like aí, hein, que não tem. Tudo de boa, né? Tudo suave com vocês. Rabuji, cadê o respeito com sua mãe, rapaz? Que nem te conheço direito, sou VIP, tua mãe ainda não é. Rapaz, é porque eu não botei aqui, esqueci. Ah, me deixa ser VIP. Não, você é VIP aí, Lusquinha, fica tranquilo. A Dani de olho aí, como é que você tá? Seja bem-vinda, minha querida. Será que tem gente que ainda joga o primeiro PlayStation? Rapaz, eu jogo, hein? Eu baixei de Diablo ontem pra trazer em live, eu quero zerar em live. Jogo, tava jogando Resident Evil 3. Eu jogo. O que que tá dizendo ali que eu não li? Caraca, mais uma vez eu não li. O que é isso aqui? Deixa eu ver meu mapa. Sei lá, mano, eu acho esse jogo muito lindo, cara. Valeu, novinha, pelos beats. Muito obrigado, sua fofinha. Tudo bom? Seja bem-vinda, obrigado pelos beats. Galera que não conhece a novinha, é terrível aí, cara. Segue a novinha lá, que ela é gente boa para um caramba, rapaz. Muito gente boa, tem uma programação maneira aqui na Twitch também. A Danizinha também faz live, tá? Família Gamer RJ no YouTube. Quem quiser acompanhar e seguir lá, se inscrever, fica à vontade. Ela faz live aqui também. Então, galera, pode colar com elas aí. E quem mais fizer live aí também, fica à vontade aí, tá bom? É só fazer amizade, seguir um ao outro aí e vamos crescer. Tá? Obrigado, novinha, pelos beats. Valeu mesmo. Tamo junto. Obrigado mesmo, novinha. Obrigado pelos beats, cara. De verdade. Pô, né não, Ozzy? O Ozzy também, gente. Galera, meu amigo Felipe Ozzy. Ele faz live também, cara. Esse dia eu tava... Vou até dar um pause, mano. Esse dia eu tava rachando, rindo na live dele lá, mano. Ele tava jogando Show do Milhão, mano. Na moral, é muito da hora jogar Show do Milhão, cara. Testei meus conhecimentos, cara. Recomendo, mano. Tava muito divertido, cara. Vamos, galera, e vamos se conhecer, vamos dar aquela força e se ajudar, tá? Tamo junto. Juntos somos mais fortes. Porra, mano, tava muito da hora, mano. Tava muito da hora. E aí, Vagnão, como é que você tá, cara? Vagnão também faz live. Que isso, Vagnão? Que jogo horrível o quê, cara? De PS2? Meu tão amado clássico nostálgico PS2, cara? Nossa. Valeu, novinha. Mais um beat, cara. Muito obrigado, mano. Caraca, novinha aí tá recheada dos beats, cara. Que é isso? Obrigado, novinha. Fiz até um clipe aí, novinha. Porra, obrigado mesmo. Depois eu te mando, cara. Vou ver se eu faço download desse clipe. Novinha, brigadão, cara, pelos beats, pelo apoio de sempre. De verdade mesmo, sua fofinha.
cara, eu não sei qual. Eu acho que a novinha fala, tem sacanagem. Ela fala a palavra fofinho e fofinha umas 200 vezes por dia, mano. Eu não sei como que ela aguenta, cara, mas ela trata todo mundo na live dela com maior fofura, tá ligado? É muito gente boa, cara. Muito gente boa, muito gente boa. Como é que é, Vagnão? Ô, Vagnão, pera aí, vou até dar um pause aqui. Ô, Vagnão, você falou que esse jogo aqui é ruim, Vagnão. Como é que é, Vagnão? Como é que você falou aí, Vagnão? Que eu não entendi. Falou que esse jogo aqui é ruim, cara. Não, que isso, cara. Esse jogo aqui é muito bom, cara. Esse jogo aqui é um clássico, cara. Esse jogo aqui é clássico, mano. Que isso, cara. É muito bom, cara. É muito bom, cara. O que é Beats? Beats, mãe, é tipo uma moedinha aqui da Twitch, entendeu? A pessoa compra um pacotinho de moeda lá por, acho que é 4 e pouco, 5 e pouco. E aí ela pode doar, cada beat vale 10 centavos, entendeu? Aí aqui as pessoas fazem assim, ou fazem donate, entendeu? Ou então elas só colam com a gente aí que já ajuda bastante. Essa aí é minha mãe, gente, a mãe do Rabugento. É isso aí, a novinha tá explicando aí, ó. Aí, mãe, tem o pessoal aí com a gente aí, ó. Deu mais um beat. Mais um beat pra nós. Obrigado, novinha. De coração mesmo. Muito obrigado mesmo. É, pois é, Lucas. É doideira, rapaz. Aqui é muito bom, rapaz. Twitch é muito bom também, cara. Não, a novinha, ela é mó gente boa. Ela não é terrível, não. Ela é terrível porque uma vez ela tava jogando, rapaz. Ela deu um sacode no Alanzoca jogando COD, mano. Jogando Call of Duty, mano. Deu um sacode, matou ele umas 300 vezes. Tem até um vídeo lá, ele falando: caraca, mano, essa novinha é terrível mesmo. Tá me detonando. Tem que ver, cara. Muito da hora, mano. Eu queria saber jogar esses jogos de tiro assim. Não sei não. Eu sou ruim na bala. Sou ruim de bala. É sério, rapaz. Depois você vai ver lá. Vai lá no canal dela, lá, novinha terrível. Você vai ver lá que ela tem um vídeo lá que tá o Lanzoca falando assim: pô, essa novinha é terrível mesmo, cara. Ele frustradão que ele tomou um sacode dela lá, tomou umas mortes dela lá no Call of Duty. É, rapaz. Esses beats são muito fofinhos, né? Meu Deus, eu só quero achar o maluco aqui, cara. Minha missão, cadê o Target? Antes tava escrito Target, aqui não tá escrito mais. É aquele maluco ali, é você, cara? Pera aí, vem cá. Você tem uma bolinha aí do lado amarelo, acho que é você, viu? E aí, cara, vem pra cá. Morre, morre, morre. Isso. Aí, deixa eu ver aqui. Tem que matar esses caras que estão ficando em amarelo, né? Beleza. Então vamos. Oi. Oi, amor. Mais? Hã? Pô, mas claro, tá barato. Tá aqui, bota 850. Preço mínimo 800 vindo buscar, mulher. Deixa ser besta. Bota bastante coisa aí. Cara, você é míope? Quem é míope? Como assim, cara? Míope? Ah, o Lucas às vezes fala, não entendo nada, eu sou bem, bem brocão, mano, eu não consigo entender nada. Mas fique à vontade aí, tá, pessoal? Fique à vontade mesmo. Eita, que eu vou morrer de novo, velho, não vou morrer de novo não, mano. Ah, não vou não. Olha aqui. Isso, olha aqui. Eita, caraca, que eu tomei uma tarrasqueta ali, ó. Toma. Cara aqui, ó, tem que matar o cara de cavalo, ó. Quer dizer, ele não tem cara de cavalo, ele é um cara num cavalo. Vai. Ó, o cara quer me detonar, ó. Vou detonar esses dois aqui primeiro, sai. O hitbox desse jogo aqui é sensacional. Pô, esse cara não morre não, é? Ah, tá. Achei que não fosse morrer. Cadê o cavalinho? Caiu, foi? Desculpa, cavalinho. Eita. Vou morrer, mano. Vou morrer. Não tem nada pra recuperar minha vida aqui, mano. Isso, pera aí, toma. Toma ali fogo. Isso, morreu. Pronto. E o frontman, o que caiu? Tá vendo? Não entendo, ó. E o frontman, você, sei lá. E o front, você na frente, man. As paradas surreal, mano. Pô, mais um maluco aqui, mano. Pera aí, deixa eu ver quanto tem aqui. Puxa, tem que matar os caras de amarelo lá, é pra cá, ó. Tá vendo que é pra cá? É pra cá. Preciso de matar os malucos lá, os vagabundos, olha. Aqui, esses aqui mesmo. Pô, eu vou morrer, mano. Ó. Eita. Ai. Que isso, o maluco ali quase... Ai, mais um, olha.
Mais um teco eu morro, olha. Olha aí, toma ali um fogaréu gratuito aí, ó. Pronto, fogaréu gratuito. Cadê? Tem mais? Aí. Toma ali um fogaréu gratuito, isso. Pronto. Vai. Isso. Pera aí, toma um... Pronto, toma ali um fogaréu gratuito. Vai. Sai daí, o cara tá atrás de você, rapaz. Ah, morri. Não morri. Pronto. Não matou. Pronto, não matou. Gente, tem um recupera vida aqui, mano. Não tem um chorinho. Putz, cara, não tem um chorinho, mano. Você viu? O inglês mais fino que eu já ouvi. Que isso? Oh my god, o cego, man. Rapaz, I'm not cego yet. Que isso? Ainda é not yet cego, rapaz. Caraca, mano, muito feliz que a novinha deu uns beats pra nós, cara. Pô, isso incentiva demais, cara. Novinha, pode ficar tranquilo que eu vou lhe retribuir um dia, viu? Que eu tô sem grana pra comprar os beats. Ao dia que eu tiver, você pode ficar tranquilo que você vai... Ah, morri. Você vai ganhar uns beats lá da hora, uns beats bem fofo. Mano, minha vida, mano. E agora? Será que eu vou ter que matar os caras tudo aqui, mano? Caraca, e o cego, mano? Ah, os caras vêm e os caras vão, mano. Eu não entendo isso. Caraca, mano. Minha vida, mano. Tá difícil. Dá até uma salvada aqui, rápida aqui. Ó, os caras vêm. E os caras vão, ó. Isso. Cadê o resto? Caraca, mano. Muita matança, não é nada, mãe. Aqui é suave. Aqui é gostosinho aqui, ó. Como é que tá a imagem pra vocês aí, gente? A imagem tá boa? A imagem tá boa agora, não tá, gente? Tá sendo serrilhado, né? Que isso? Game over? Que isso, mano? Do nada? Não entendi foi nada aqui agora. Olha isso. Que isso, mano? Tomei um game over aqui, o cara me deu um teconce ali, ó. Nossa! Também eu tô na alma, ué. Oi! Tô na alma, não tenho uma vida, cara, não tenho nada. Que isso, tem uma vida. Tá vendo, cara? Uma vidinha aí, voltou, Juju? Você voltou, meu amor, você tava onde? Na OLX. Coisa boa, hein? Vamos seguir o caminho. Mano, eu tô na alma, cara. Tô na alma. Tá ótima a imagem? Certeza, mãe? Tá boa mesmo? E eu tô... Ah, é o Guto, né? Porque tá escrito mãe do Rabugento ou Guto? Tem que logar no seu, rapaz. Então nunca vou saber. Ó, um tequinho eu morro, hein? Ó, os caras tão fugindo? Não. Isso, um tequinho eu morro, ó. Ó, morri, viu? Morri. Um tequinho aqui é morte. Continue. Yes, né? Tem que continuar. Aí é complicado. Ah, é vocês dois. Ah, então tá. Beleza. Vambora então. Vamos ver onde é que é aqui. Lord Kaim, the Empire has surrounded the castle. Pô, vou ter que fazer de novo, é? Ela. Pô, mas que bosta, hein? Que isso, mano. Por mil demônios do Makai. Olha. Tem que fazer de novo. Ai. Show no mercy, attack! Ataca, motherfuckers. Mãe da focas. Pô, o cara me pegou por trás ali, mano. Vocês viram? Tá folha espada, mano. Porra, ô louco. Caralho, não foi gostoso não, viu?
Olha lá, que mentira, mano. Que mentira. Nem era pra ter pego, mano. Ali o cego mesmo. Que isso, cara. O cara é cego, mano. Nossa senhora. O cara é daltônico, mano. Ô, oh, daltônico não tem nada a ver com cegueira, não, né? Eu acho, né? Não tem nada a ver, não. Pronto, agora eu tô jogando melhor, ó. Olha, que gostoso. Agora eu tô. Pronto. Pronto, cego, man. Your sister, I mean the goddess Furiae, is in the castle. Pronto, agora eu tô bem melhor. Tô dando bem melhor, mas vamos seguir aqui a missão, porque senão eu vou acabar morrendo, né? Eu já matei 21. Cara, aqui que eu tenho que matar, olha. Ah, não, mano, que mentira. Não era pra pegar em mim, não. Ele fica vulnerável quando ele vai dar o ataque especial, ó. Olha. É, fica vulnerável. Próximo, cadê o próximo? Não adianta ficar matando todo mundo, não. Vai brotar cara aqui até da China, mano. Aqui é tipo, sei lá, mano. É o exército chinês, mano. Tem 300 mil guerreiros. Cadê? Cadê? E aí, Wagner? Não, não parei não, cara. Tô só jogando vídeo lá, Wagner. Já tô com 2k de hora de novo e 2.250 inscritos. E subindo, e subindo. Parei não, pô. Os vídeos que eu jogo lá já me rende 20, 30 horas, então... Ficar fazendo live lá, por enquanto, sem ganhar nada, não vale a pena, não. Melhor fazer aqui, que aqui eu ganho meus centavinhos aqui. Centavinho, centavinho, quando vê eu tô centavão. Olha lá, quando a arma do Caim piscar, aperte, aperte botão de magia... Ah, tá, entendi. Pera aí, não entendi não. É que eu não entendi não. Ah, entendi, entendi, entendi. Ele manda outro combinho, ó. Eu acho. Isso aqui é muito gostoso, cara. Esse aqui eu quero zerar. De novo, né? Eu comprei o 3 do PS3 e me decepcionei, cara. Na época. Dá um pause aqui. Tem não, não parei não, Wagner. Não pode parar não. A gente tem que continuar, meu amigo. Tem que continuar. Não podemos desistir. Bora, cadê? Tá ali o alvo ali, ó. Tá vendo que eu já tô ficando um pouco melhor, ó? É. Ó, cortou meu combo aqui, ó. Safadão. Isso, vambora, isso. Marca ali, imagina os cabos. Isso. Depois ele vai ter um monte de arma ainda, vai ter mais personagem diferente pra eu jogar, cara. Esse jogo é muito bom, cara. É uma história muito boa, você pode jogar com dragão, mano. Você detona os caras aqui de cima do dragão, mano. É muito bom, cara. Muito bom. Porra, muito bom esse jogo, cara. Empire Rats, you shall feed the ravens. Vamos destruir. E essa arma aqui que eu tô usando é a Caim Sword com Comet Dance. Isso aqui eu acho que é o poder dela, Comet Dance. Isso, tomou ali um Vlau! Tomou ali um Vlau, mano. The castle's under attack! Please! Bora, vambora! Us.
Vambora, vambora. Cadê? Tem mais um maluco ali, ó. Nossa, que combão, mano. Ó. Nossa, mano. Que combão gostoso, mano. Que isso. Já matei 120, mano. Nossa senhora, nossa, que gostoso. Eu vou ter que ir aqui agora. Ah, tô matando um maluco ali, né? Vamos matar os malucos. Cadê o maluco? Ali, ó. Era aqui? Vamos ver. Não, pra ali, ó. Pra ali. Os malucos estão na ponte, eles estão on the bridge. Eita, pegou, pegou, pegou. Pegou porque é o poder que vai pra frente. Toma. Só tá ficando bom. Morreu, cadê? Não. É porque tá só em... Na sexta-feira deve ter muita gente streamando no Twitch. Eu tô só em 720 aqui, entendeu? Não, tá aqui, eu tô assistindo. Então, tô aqui. Tô aqui ainda, gente, ó. Sai do lugar. Então, tá aqui, pô. Mensagem do que, mano? Chegou. Normal. Normalzinho. Tá funcionando. Tá. Tem mais uma luz pra matar ali. Ó. Eita, que... Nossa, mano. Violência, que violência. Espera aí, cara. They're within the castle walls. Your sister. Beleza, aqui pro. Beleza, pra lá, né? Só lá, né? Só pra voltar. Cadê a munição? Tem um por trás ali, ó. O cara quer vir por trás. E aí, Adolfo? Rabo gay. Tô gay. Você também é, somos todos. As vantagens de ser gay. Ser gay é muito bom. Ser gay é bom demais, monstro. Vamos lá, vou pra porta do castelo. Tá você de novo, Ricardo? O que que aconteceu, cara? Você já não tava me seguindo? Que é isso, Ricardo? O que tá acontecendo? Você esquece, acha e cria outro, né? Não é possível. Que isso, cara? Não é possível. Ó, achei o portão aqui. Ó, os caras ali, ó. Eita! Eita, esses caras aqui são brabos, hein? Morro. É, são bravos, mas eu sou mais, ó.
Pronto. Isso, apareceu. Aonde? Aqui? Peguei. Cara, não peguei não? Putz, mano, não peguei o baú, mano. Mas que burro. Dá zero pra mim, mano. Protect her. Protect Furiae. Que isso, cara? O jogo é maneiro, cara. É do PS2, mano. O jogo era muito bom, cara. Breaker. Vai ser interessante, hein? Vamos selecionar qual arma que a gente vai levar. Bone Breaker. Bone Sword. Bone Breaker. Vamos lá, Bone Breaker. Isso. Vamos botar Bone Breaker aqui também. Posso... Beleza. Isso. O jogo é maneiro, mano. Eu gosto. Tô curtindo. Deixa eu salvar aqui. Dá aquela salvadinha aqui também, né? Salvadinha de lei. É de lei, de lei, de lei. Agora, esse aí é o dragão dele, ó. É o dragão que vai ser dele, né? Na verdade, acho que ele vai dividir o coração dele com o dragão. Aí sim, Adolf. Tá cheio das moedinhas, hein? Quem chegar, avisa seus amigos, Adolfinho, que quem chegar a juntar aqui 50 mil moedinhas aí, só de assistir você ganha moeda. Só de assistir aí, assistir e comentar no chat você ganha moeda. Quem chegar aí a acumular 50 mil moedinhas, vai ganhar 85 diamantes no Free Fire, avisa seus amigos. Cada pessoa que chegar a 50 mil aí vai ganhar 85 diamantes no Free Fire. Eu vou dar 85 diamantes de presente. Avisa seus amigos. Quem colar comigo aqui e conseguir juntar 50 mil moedinhas aí vai ganhar 85. Toda vez que juntar 50 mil vai ganhar 85. E aí, Coré, beleza? Como é que você tá, meu amigo? Tudo bom? E aí, como é que eu uso essa arma aqui? Ela tem ataque especial? Ué? Eita! Essa aqui é da terra, o ataque especial dela. Muito bom. Eu posso, se quiser, mudar minha arma aqui, ó. Aí. Tá vendo? O mais legal é isso, ó. Eu posso mudar de arma do jogo. Deixa eu usar aqui pelo menos. Qual é a minha missão aqui? Eu nem sei. Porrada aqui, não sei. Beleza, João? Galera que não conhece o meu amigo Coreia aí, poder dar uma seguida. Essas moedinhas aí é que fica aí no canto aí, Ricardo. Tá vendo aí do lado do chat? Tem umas moedinhas aí, não tem? Então. Come now. Taste the steel of my sword. Qual é a minha missão aqui?
Pô, esse aqui é muito bom, cara. Esse aqui é muito bom, João. O que tem que fazer aqui? Minha missão. Tá, acabe com as tropas imperiais pra salvar a sua vida. E a filha do dragão você não pode. Você não pode salvar ele sem enviar. Rapaz, mas ele não junta um... Ah, é. Ele vai juntar o coração dele com o dragão. E aí, é só matar todo mundo aqui? Deixa eu dar uma olhada na minha outra arma aqui. Quero saber como é que é. Isso, já aprendi. O combo dela é diferente, ó. No terceiro, ó. É, no terceiro. Duas pancadas, ó. Uma, duas, triângulo. Lá, ó. Show! Ao lado dá pra mandar mensagem, é. Pô, lembra, cara, lembra. Porém, é gay, só sigo gay. Ele é, cara. Pode seguir, cara. Você vai gostar, cara, dos gays. Meus amigos, é tudo gay. Segue eles aí, cara. Você vai ser feliz, cara. É tudo gay, tudo alegre, colorido. Tudo os caras, gente boa. Fica aí, segue aí. Segue aí, que é gente boa. Ele tá lá no nosso grupo lá. Você não tá no grupo, cara? Tá no grupo, não tá? Não, ele tá lá no nosso grupo lá também. Each mission has a time limit. Tá bom. Cada missão tem um tempo limite. Beleza, eu tenho... 57 minutos ainda pra fazer a missão. Ô louco, peraí, tem um baú aqui, Eita! Cara, me atingiram ali, hein? Eles são bravos, é? Peraí. Ô louco, esses caras aqui estão me detonando. Que isso? Tomou. I shall not die. Me neither. Eu também não. Vou botar minha espadinha aqui normal de sempre. É o... Oh, é, rapaz. Quem tá lá é gay? É sim, cara. Só tem gay, cara. Rabush tem namorada, mas é gay também. É verdade. Eu sou casado, mas eu sou gay. Não se preocupe não que aqui... Aqui a gayzice é suprema, cara. Eu gosto mesmo. O bagulho é doido. O bagulho é esse mesmo. Esse hétero não tem graça não, é chatão. Pô, morre, desgrama, cara. Tu não morre, até que fim. Pô. Oi? Não entendi. Você pode vender a hora que você quiser, né? Então lá é bom, cara. Morreu? Pronto, o cara morreu. Eita, tem um careca gay lá então. Tem, cara. Ele é casado, mas é gay também. É o nome dele é Fernando. E é casado, mas é gay também. Tudo gay, cara. Tudo gay. Eles ficam à vontade que o grupo dos gays são os melhores grupos que existem. E aí, qual é a missão? Eu bilau na sua mão, bora aqui agora. Ah, olha esses caras aqui, ó. Isso. Pô, mas esses caras batem muito, cara. Olha. Matar um de cada vez. E se deixar juntar, esses caras aqui te sovam o ânus, cara. Olha. Nossa. Eita, toma. Eu não gosto de fazer live com cam, mano, mas é essencial. E também porque eu comprei, né? Então faz tempo, né, que eu comprei, nem paguei ainda. Hã? Então não, aqui não tá normal. Tá normal. Se a galera quiser participar do nosso grupo aí, ó, fica à vontade, tá? Aí o nosso grupo aí do Guilda Gamer, entra lá, mano, por favor. Jogar o link das suas lives também que você vai fazer. Olha lá. Ai. Olha lá. Um pacto com ele, ó. O dragão quer fazer um pacto com ele, cara. Ele ainda tá vivo, cara. O Caim ainda tá vivo. Caim é top.
Porra, Bu, é verdade que todo gordo é gay? Cara, depende, cara. Depende muito, cara. Depende muito, cara. Aí eu já não tenho esse conhecimento. Eu sei que todo gordo é maneiro. Todo gay é maneiro. Os caras são tudo gente boa. Já é, Oz. Tamo junto, cara. Brigadão, cara. Galera que não segue o Oz aí, dá um follow no Oz aí, que ele é gente boa pra caramba, vai retribuir vocês aí também. Beleza? Oz, brigadão, mano. Abração pra você aí, ó. Boa sexta-feira, bom fim de semana, mano. Tamo junto, cara. Obrigado mesmo pela força, viu? É nóis. O lado bom de ser gay, o lado bom de ser gay. Tem uma música assim, chamada O Lado Bom de Ser Gay. Tem no YouTube. Vocês procuram. É engraçadona, muito gente boa a música. Não fala mal de ninguém. A new free expedition is available. Então vamos lá, tem uma nova expedição. Ele é cabeludo, Adolf, o Oz. Ele é casado também, mas é gay também, entendeu? Cabeludo ainda. Cabeludo, casado e gay. Tudo gay. Tudo gay, cara. O mundo é gay, cara. Agora a sua resposta, tá vendo? Os dois iam morrer. O pacto ou a morte? Meu irmão, o dragão tá morrendo e ele também vai. Pois estamos unidos pela nossa necessidade de viver, bem? Ah! Sim, um pacto. Então vamos fazer um pacto, meu amigo. Vai. Isso, uma mãozão, hein? Caraca, botou a mão dele no peito. Usei minhas bolas aqui à toa, é? Não usa. Oh, que delícia, hein, Coreia? Usou suas bolas à toa. Não, cara, vai usando aí, cara. Lembrando, Adolfo, compartilha pros seus amigos do Free Fire, mano, nos grupos do Free Fire. E quem acumular 50 mil moedinhas aqui, ganha 85 dima. Aí. Aí, tá gastando à toa, hein? Não gasta não, acumula isso aí. Ah, a roupa dele até mudou, ó. Tô novinho em folha. O dragão também, que eu não sei qual é o dragão. Esqueci. E ela. 85 não dá pra comprar nada. Porra, de 85 a 85. Tá ganhando de graça. Só por estar aqui assistindo aqui, zoando com a gente, porra. Eu não compro porra nenhuma então. Então não compro nada. Vou pegar os diamantes então, ficar pra mim, vou enfiar na bunda. Porra. Pronto, vai ganhar mais nada também não. Olha aí. Não tinha mais nada também não. Pô, 85 diamantes não dá pra comprar nada, realmente. Não sei quanto custa as paradas lá. 119 mil, meu amor. Lá, lá, mano. Isso aqui é da hora. Ó. Maneiro esse aqui, cara. Jogar com dragão, mano. Ó. Ó. Ó, só não sei esse controle aqui. Tô aprendendo. Olha. Maneira que é isso aqui, mano. Jogar com o dragão, olha, olha. Vai, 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 vai. Quer ver, mas tem um problema aqui. Nenhum humano é capaz de enfrentar as minhas asas mortais. Cara, os diálogos desse jogo são maneiros pra caramba. Agora do 3 eu não gostei não, achei o 3 muito infantil, cara. Porque uma garotinha lá falando palavrão toda hora, querendo ser mimada junto com as irmãs, estragaram o 3, não gostei não. Fiquei bem paiazinho. E aí, cadê aqui o bicho que vai matar? Ó, destruí. Isso, olha lá, ó. Esquiva isso. Mano, essa parte do dragão aqui é muito maneiro, cara. Deixa eu ver o chat aqui. Não tem como. É que é? Tá aparecendo mensagem aqui. Como assim, cara? Tá aparecendo. Dá 100, não tem como. Mano, faz uma live de Dino Crisis na moral. Mó saudade desse game.
Foi por muito tempo meu game favorito. Porra, Dino Crisis é maneiro mesmo, cara. Vou ver se eu faço mesmo, hein. Dino Crisis é maneiro, mano. Dino Crisis é da hora pra caramba. Mesmo naipe do Resident Evil. Zerei o 1 e o 2. Difícil pra caramba, mano. Tá doido. Podiam fazer um remake, cara. Ia ser muito da hora. Eu tava falando isso esses dias, cara. Que seria maneiro se eles fizessem um jogo, tipo, de Dino Crisis assim, cara. Só que em mundo aberto, tá ligado? Jogo de dinossauro, mano. Pô, ia ser muito da hora, mano. Pô, oh, tomei uma pedrada ali, mano. Esse é muito bom, cara. Esse jogo é muito bom, cara. É muito bom esse jogo, monstro. Oi, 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 oi. Só é ruim o controle, porque o controle é invertido. Deixa eu ver se dá pra mudar o controle, não dá. O controle do dragão é meio invertido. Pra cima é pra baixo é pra cima. Aí eu não tenho esse costume. Vamos destruir. Cadê? Mais alguma coisa que eu vou destruir? Um é muito bom, dois é muito melhor. Um remake seria muito top. Pô, seria mesmo, cara. Seria mesmo. Tô ligado, pô. Ele tá fazendo live também, pô. É, voar tá gostoso. Tô gostando de voar. Ele perguntou assim, do you human enjoy flying? Aí eu disse, tô, pô. Ela perguntou se eu gosto de voar. Eu gosto. Quem não gosta? Pô, o bagulho tá doido aqui, ó. Tá pegando fogo, bicho, olha. Como que ela para aqui, pelo menos? Pelo menos ela para no ar ali, ó. Ela arrebita o rabo e para no ar. Pra cima e pra baixo é pra cima, isso. Vou acostumar uma hora. Já é, cara? Tamo junto, cara. Tamo junto. Tamo junto, meu amigo. Já é, cara. Brigadão mesmo, cara. Brigadão mesmo. Depois eu vou deixar rodando sua live pra aumentar suas horas, tá bom? Conta comigo. Eita, que eu tô tomando... Nossa, mano, tô tomando só pedrada aqui. Pedrada não, né? Que é de canhão, né? Só balaço de canhão, ó. Nossa, pronto. Missão completa. Humanos são uma raça pra sentir pena. Nossa senhora, hein? Que isso, hein? É nóis, cara. Tamo junto. Que delícia! Bom, galera, essa foi nossa primeira hora aqui de Drakengard. Eu vou continuar com ele outro dia, tá bom? Porque eu gosto muito desse jogo, quero jogar ele em live até terminar. Belezinha? Tamo junto, daqui a pouco eu volto com mais lives, beleza? É nóis! E ó, já já eu vou, hein? Fui!